E olha, uma informação tem circulado nas redes sociais e preocupado pais e mães. Uma tentativa de rapto de crianças que teria acontecido no bairro Valfredo Curgel. A Polícia Civil instaurou um inquérito para apurar o caso. A Polícia Civil instaurou inquérito para apurar uma tentativa de sequestro de duas crianças em Mossoró. O fato foi registrado no conjunto Valfredo Gurgel. Segundo informações, o fato teria acontecido no último sábado, dia 22 de julho. Duas crianças estavam brincando aqui nas proximidades da Praça da Funger, no bairro Valfredo Gurgel, quando um casal se aproximou e tentou levar a criança para o interior do carro. Uma das crianças acabou chamando os familiares e conseguiu fugir. A informação é que o fato aconteceu por volta das 7 horas da noite e o carro saiu em alta velocidade na sequência. A polícia está averiguando imagens de câmeras de segurança para tentar localizar os suspeitos e alertou pais e responsáveis sobre o cuidado com as crianças para redobrar a atenção na vigilância dos menores. O carro teria rodado ali as imediações. E em dado momento esse carro parou onde havia um homem e uma mulher e teria chamado as crianças para o interior do carro. Essas crianças, lógico, ficaram com medo e correram e buscaram a busca em busca de auxílio de maior de idade e seus parentes. Com essa ação das crianças, esse veículo saiu em alta velocidade e não conseguiu lograr isso no seu intento. Por conta disso, nós recebemos o boletim de ocorrência. Já instauramos inquérito policial e nossos policiais já estão em campo tentando identificar o veículo que foi utilizado nessa ação e o suposto casal que estaria no interior do automóvel, para saber qual o verdadeiro intuito dessa dupla teria chamado essas crianças. A minha orientação que eu passo aos pais responsáveis é que sempre mantenham vigilância, sempre estejam atentos às ações de seus filhos para que não venham sofrer qualquer tipo de violência.